azar, já peguei por aqui, ó. Comunidade dessas árvores, safado. Cachorrinho, cachorrinho. Frente e vai, mano. E vai. E não vai pouco não, vai bastante. Ah, Bugman 400. Iana, cadê Iana? Vamos ver. Iana e sua secretária Giovana. De volta em Indaiatuba, vai! Tá piscando, tá gravando. Tamo fechando, tamo indo embora. Beleza, moleque? Só rolê? Ah, Tufão! A sua moto voltou! Vê se tá vazando aí. É. Tá nada, é. E aí, canhão? Canhão. É. Amanhã você vai buscar ela pra mim, tá bom? Ai, meu, que saudade que eu tava de você, você nem imagina. E aí, deu tudo certo? Você acabou de ir embora. Eu vi o caminhão ali. E lá, conseguiu as coisas? O Dario vai fazer? Dario. Pra quando? Pra amanhã. Ele não tinha nada de bucha de Hornet lá? Fazendo. Será que vai ficar pronta hoje? Ó. Ó. Oh. Oh. Zero, zero, zero. E aí, Roberto? Já comecei aí. Qual deles? Ah, da Paraty? E aí? Gostou, né? E deixa eu falar. E aquele respiro lá, você vai pôr ele aonde? No cano? Vai ver isso aí. Ah, é? Vai pra ele arrumar uma mangueira mais comprida pra ele pegar, ó. É isso que é o legal do cara ver, né, meu? Pelo menos ele não vai chegar aqui e falar, porra, mano. Aí ele mostrou a foto pro Roberto, eu tô vendo aqui, o Roberto falou, não, mas não é o mesmo motor. E ele? Ele olhou um pouquinho, aí ele olhou pro puta mesmo. Ele tava pensando que era o meu motor? É.
É outro carro, né? É uma Saveiro. Uma Saveiro. Ele foi vendo uma Saveiro e tal. É. O Roberto falou, esse coxinha aqui é de AP, né, velho? Vou matar. É isso aí, obrigado, hein? Obrigado. Como é que nós está? Tá coisa linda. Já ligou, então, e agora? Eu vi. E aí, Rajá, você não veio falar com o tio por quê, mano? O que que tá acontecendo, ué? É isso aí, vamos lá ver a XJ. E aí, Salomoto, ligou? Ligou. Não dá pra ligar mais? Quer ligar? Quer ligar pra esses caras verem como é que funciona? Oxê, a engenho. Tá tudo no esquema pra ligar. Então vai. E a bateria, vamos precisar comprar uma? Vai. Então amanhã a gente já vê isso. Caralho! Ó, tá voando o conector. E o painel não liga? É, tem que ser ligar, né? Entendi, só quando liga. Ah, entendi. Ave Maria, vai! Essa é a primeira XJ do Brasil com full tech, eu tô errado. XJ é? É, XJ é, vai! Pode imitar à vontade, é só ir lá e comprar, paga lá 7 e terás uma full tech, mas também, obrigado. E ó, a bequinha, vamos mudar o projeto agora, vamos tirar a traseira dela e vou fazer de novo aquele escape de 4 bocas, o que que você acha? Então é isso aí, valeu, valeu, obrigado, obrigado, até o próximo vídeo.